Acho que porra, cadê a porra do cartão? Acho que... Chovendo, carai. Porra. Correu pra casa. Que merda. Porra, tinha que começar a chover agora. Pode mandar meu notebook, o resto que se foda. Tinha que chover, caralho.
discoteca. Quem nunca comeu pipoteca na escola? Quem nunca comeu? Ainda tá vivo pra contar a história. O pato tá com meu celular, velho. Tô pagando uma parcela ainda de 160. Uma nuvem de chuva, velho. Nuvem de chuva molhando. Não ia falar besteira. Uma nuvem de chuva molhando meu joelho. É foda. Vou ligar lá na agência se os caras mandam. De lá do lado que eu largo pra cá, velho. Porque olha, vai ser foda buscar lá. É foda. Olha esse final de semana tem Joinville. Olha aí, pneuzinho, mochinho, mochinho. Muita chuva? Saco, né? Oh. Tchau, tchau.
Porque eu tava fone de ouvido pra ouvir o barulhinho da moto. Mas ficou pronto os adesivinhos.